De volta aqui com mais um vídeo. Hoje tem unboxing um aqui no canal. Como vocês podem ver, a gente tem ali no fundo uma caixa grande e tá recheada de miniaturas que acaba de estacionar aí na collect. Bom, a galera que tá ligado no canal que acompanha o canal sabe que recentemente a gente tem ido nas lojas, né? A gente tem trago vídeos aqui no canal mostrando miniaturas direto das lojas, né? E galera, a gente não tem tido nenhum sucesso em encontrar miniaturas novas para estacionar na Collect. mas o que que a gente está fazendo é, nesse momento tão difícil que o nosso mundo está passando, né? Primeiramente a gente está se cuidando, né? Eu espero que vocês aí do outro lado da telinha também esteja fazendo a sua parte e se cuidando, tá bom? E segundo, galera, a gente tem ficado muito dentro de casa. Então, como não tá dando para a gente adquirir muitas miniaturas, eu tenho contado com a amizade, né? com os amigos, a gente tem crescido a amizade e através da amizade a gente acaba recebendo aqui é, essa caixa né? com algumas miniaturas. Eu quero deixar aqui primeiramente, mais uma vez, aquele salve para o meu brother o Ellison. Muito obrigado mesmo pela oportunidade, pelo carinho. Pela ajuda que você tem. Sabe? Sempre é, nos enviando. Sempre nos ajudando a adquirir as miniaturas. E as miniaturas que se encontram aqui dentro são miniaturas que o Ellison pegou para mim. Ele garantiu lá para mim. Assim como eu tenho miniaturas dele aqui em casa. Que eu vou estar tá enviando em breve para ele. Ele também junta algumas miniaturas lá para mim. Tá bom? Eu junto aqui, eu faço o que eu posso para ajudar. De cá, e ele faz o que pode para me ajudar de lá, né? Então, sempre ele tá me ajudando a adquirir novas miniaturas para collect. Hoje a gente tem aqui miniaturas que são minhas e miniatura também que é do nosso amigo aí, do Hulk Carrinhos, que também tem um canal aqui no YouTube. É um novo amigo que eu construí uma amizade que construí recentemente. Também tem me ajudado bastante. Ele já enviou umas miniaturas aqui que eu não consegui. Achar aqui, ele achou lá na cidade dele, assim como ele também tem algumas miniaturas lá na casa dele guardado para enviar para mim. Eu vou estar tá enviando a miniatura que está aqui. Então, galera, atra através é, da amizade, né, a gente consegue é, crescer a collect, a gente consegue ajudar um ou outro, né? como vocês sabem. A gente não tá tendo oportunidade de achar muita coisa, pelo menos as lojas aqui perto de mim não tem chegado novidade, né? Então, através dos amigos a gente consegue é, crescer a coleção, né? eu acho que isso é meio que uma corrente do bem, né? uma corrente da amizade, né, onde que onde que a gente acaba crescendo a coleção. Muitas dessas miniaturas que vocês estão vendo aqui em cima, através da amizade, elas chegaram aqui em casa, tá bom? Eu consegui é, ter aqui, principalmente esse carro aqui que eu queria muito ter ele. Tá bom? Eu gosto muito dos carros Monster Truck. Mas chega de enrolação e vamos abrir a caixa ali. Mas antes de abrir a caixa, já sabe, né, galera? Merece aquele like, beleza, galera? Então, já deixa aquele like que isso ajuda bastante o nosso canal crescer cada vez mais junto com vocês. Eu vou organizar aqui esses carros justamente porque a gente vai ter ali um novo monster truck dentro da caixa então esses aqui já estão aqui em cima para receber aí o novato tá bom então vou vamos começar abrindo aqui a caixa deixa eu pegar aqui o meu estilete cadê ele tava aqui já achei e vamos no que interessa deixa eu ver vou começar a abrir aqui por cima deixa eu ver se tá pegando aí para vocês vamos fazer aquele corte aqui em cima eu não sei se é por aqui, eu acho que não é. Caraca, muito bem embalado, né? Lembrando que o Elson, ele embalou assim até pra, até pra gente é ter aí um certo cuidado na hora da miniatura chegar aqui pra gente, né? Eu vou ter que abrir a caixa aqui do meu jeito. Acho que, ó, acho que eu vou ter que abrir assim. Muito cuidado aqui pra gente não partir. É um Hot Wheels no meio, né? Senão a gente acaba fazendo. Ó, eu acho que eu consegui abrir assim, galera. Ó, vamos. Oh, olha isso, galera. De cara a gente já viu aqui. Velozes e furiosos, hein? Ó, se liga aí. Se liga. Vamos tirar aqui, né? Eu não sei, assim. Eu não lembro muito bem todos os carros que o Ellison iria mandar aqui pra gente. Mas eu vou tirar aqui. E se liga nisso aqui, galera. Deixa eu sentar aqui. Pra gente. Nossa, é muita felicidade. Eu gostava muito. Na verdade, eu prefiro muito abrir. É, fazer um unboxing com o meu filhão. Porque a felicidade que eu tenho em abrir aqui. Eu gosto de ver essa felicidade. É estampada no, no, no olhar do meu filho, né? Mas, infelizmente, a gente não tá podendo mais. É, fazer aí os vídeos com o Edu. Justamente por causa da classificação do canal. Galera, nossa, eu tô muito feliz, olha isso aqui, como eu queria ter esse carro na Collect, olha aqui, nossa, lindo, lindo demais. E galera, um desse aqui é do Hulk, a gente acabou garantindo aí pro Hulk, tá bom? Lembrando que o Hulk, recentemente ele postou um vídeo no canal dele, ele também achou, chegou a novidade lá, chegou desse carro lá. Então ele não pegou, porque ele já tinha o carro aqui em mão, então ele... Ele preferiu deixar o carro lá, né? Ele preferiu deixar o carro lá, é justamente para garantir outro no lugar, já que ele já tinha o carro aqui. Então, uma dessas miniaturas aqui é do Hulk Carrinhos que eu vou estar tá enviando em breve aí para ele, tá bom? Então tá aqui. Tivemos a oportunidade de ter aqui o um novo Audi. Vamos ver aqui, ó. Vamos dar uma conferida bem de perto no carro. Olha que legal, hein? Novidade na Hot Wheels? Acredito eu que sim tá bom e observa é, o detalhe deixa eu só ajeitar nossa lâmpada aqui para ficar melhor para gente visualizar aqui os carros tá bom galera então vamos dar uma conferida aqui de perto olha olha o farol na frente placa tem a logo ali em cima deixa eu ver se foca aqui vamos dar uma conferida na parte de trás olha que legal tem a placa ali também na parte de trás todo o acabamento do farol então, tá aqui galera. Novato estacionando na collection. Tem um aqui pra mim e um pro Hulk. Vamos ver aqui. Deixa eu tirar aqui. O Elson embalou muito bem. Show de bola. Também garanti um pro Edu, pro Pimenta Malagueta né. Então na verdade é um do Hulk. E dois. Um pra mim e um pro Pimenta Malagueta galera. E é isso aí, galera. Olha como que, que é importante a gente ter amizade, né? A gente acaba ajudando um no outro, né, cara? E isso é muito legal, né? Vamos falar aqui das miniaturas, né? Vamos puxar aqui. Deixa eu puxar com muito cuidado aqui. Deixa eu ver o que, que eu puxo aqui primeiro. Eu acho que eu abri a caixa de uma outra forma, né? Então, galera, vou fazer o seguinte. A gente tem aqui, ó mais um pack velozes e furiosos olha aí que legal hein, vou vender esse aqui por 1500 reais brincadeira galera, brincadeira essas miniaturas aqui o Ellison acabou garantindo lá na cidade dele justamente para quê? para mim passar pro Hulk, né? o Hulk não tem ainda esse pack velozes e furiosos tá bom, e quando eu achei o pack, esse pack aqui lá nas lojas e eu mostrei, o Hulk falou: "Nossa, eu queria um desse". Eu acabei achando um, né, lá na loja, há pouco tempo, e eu acabei pegando aqui pro meu amigo o Thiago, né, que também tem aí um canal no YouTube, Autocar Customizações. Então tá aqui, ó, eu tenho o meu. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Três Pack Velozes e Furiosos. Eu já tinha garantido o meu, né? Há um tempo atrás. Recentemente eu peguei esse aqui pro Thiago. E o Hulk viu. E aí o Welson conseguiu achar o dele e conseguiu achar mais um. Então ele acabou garantindo lá e me enviou. E agora eu vou estar tá enviando aí para o Hulk Carrinhos. Então tá aqui, Hulk. O seu pack tá garantido. Tá bom? Não vou fazer uma mistureba aqui para não misturar os carros, mas o do Thiago tá aqui, o nome dele aqui atrás. Tá bom? Então esse aqui é do Tiagão. O meu tá aberto. Beleza, galera? Já se encontra aberto. Tá aqui, ó. Inclusive, eu coloquei o carro aqui dentro. Mas esse carro, ele tava lá em cima. Tá bom? Olha aí. Nissan Skyline do Brian Conner. Deixa eu colocar ele aqui no lugar. Ele tava aqui. Eu coloquei aqui só para não ficar faltando um aqui no vídeo. Tá bom? Então tá aqui. O meu tá aberto. OK? E OK. Vamos tirar aqui esses carros daqui. Tá aqui o do Tiagão, tá o nome aqui atrás, tá marcado direitinho. E tá aqui o do meu amigo aí do Hulk. Show. Deixa aqui. Agora vamos pegar aqui mais um carro. E como eu falei para vocês, tá ali para dar boas-vindas aqui. Mais um Monster Truck. Show de bola, hein, galera? Esse aqui eu queria muito ter ele na coleta, justamente porque é da polícia, né? Ele é um Monster Truck da polícia e lá dos Estados Unidos, né? São os carros que eu curto demais com as configurações de cor dos carros americanos de polícia. Eu não sei se na vida real tem um Monster Truck de polícia, né? Com formato de polícia, mas eu acho que deve ter. Tá bom? Olha que legal. Tem um símbolo ali em cima. Muito bacana mesmo. Ó... Oh. Show de bola, hein? Muito bacana. O Elson acabou achando lá e pegou para mim. Recentemente também eu postei aqui no canal, vou deixar um card aqui no finalzinho para vocês, clica lá dá uma conferida. O Elson pegou aqueles outros Monster Truck lá para mim e agora ele garantiu esse aqui, né? Vamos dar uma conferida aqui atrás, tá aqui a coleção, olha a coleção que legal. Eu gosto bastante dos Monster Truck, tá bom? Então a gente tá crescendo a collect aos poucos, né? E cara, não, tô muito feliz. Muito obrigado mesmo, Elson, é, por ter nos ajudado aqui a adquirir esse Monster truque da polícia. Eu acho que ele tinha que ter a roda preta, né? Acho que seria legal o se seu. Eu não consegui o parafuso, a, a ferramenta, né, para desparafusar. Porque se eu se eu conseguir é, para desparafusar, é um parafuso tipo um triângulo, galera. Aqui é um, não, não vai dar para mostrar para vocês. Mas aqui tem um parafuso que é tipo um triângulo. Eu não consegui a ferramenta. Tá bom, mas se eu conseguir, eu talvez até tiro essa roda aqui, ó, preta e branco, e coloco nele. Acho que vai ficar mais legal as rodas toda, toda preta, né? Vai ficar legal. Opa, capotou aí. Capotou, hein? Deixa ele aqui em cima, aqui, eu gosto mais daquele ali. Então tá aqui, ó, mais um Monster Truck. E galera, vamos ver aqui no final da caixa, a gente tem aqui dois carros, né? Acabou aqui a caixa, vamos limpar aqui em cima. Deixa eu limpar aqui tudo e a gente tem aqui é, uns carros é que o Elisson mandou ele tirou né esses carros aqui recentemente eu mostrei na loja né são os carros que a gente pega e tira as rodas com os pneus os pneus de borracha esse carro tem uns pneus de borracha então o Elisson mandou aqui ele mandou até com uma rodinha aqui dentro essa rodinha vai ser legal para a gente colocar aqui é, em algum carro né de customização ele deve ter tirado lá ele achou um Camaro aqui também. Olha aqui, ó. Tá vendo a rodinha como é que é? A rodinha ela vem com os pneus de borracha. Então ele me enviou esses carros aqui, porque a gente vai tirar essas rodas. Inclusive tem dois carros do Ellison que eu vou colocar essas rodas, tá bom? Essas rodas ficam muito legal. Deixa eu ver se tem um carro ali. Eu acho que não tá ali. É, eu acho que não tá ali. Eu guardei recentemente, porque eu fiz uma troca ali de veículos, né? Sempre eu tô trocando ali os veículos no final. E. E eu tenho um carro, uma Land Rover preta, que eu coloquei essas rodas, ficou maravilhosa. Essas rodas aqui é bem bonita, olha que legal. E vem nesses carrinhos aqui, galera, ó. Então vocês costumam comprar esses carrinhos bem baratinho dá para tirar essas rodas. E tem alguns modelos de Hot Wheels que fica super bacana essas rodas aqui. O Elson tirou desse aqui. Ele me mandou que tem um par de roda, de, de pneus aqui com roda. Deixa eu ver aqui, ó. Deixa eu ver se foca aqui pra mostrar pra vocês. Focô, da Hot Wheels Eu vou colocar Acho que a outra caiu aqui para dentro Deixa eu ver, tá sacudindo aqui, vamos ver Pera aí. esses carrinhos você abre ele aqui, ó Ele é de lata, né? Aqui, ó Você abre Não, aqui dentro tem só uns pedaços da fricção do carrinho Tá bom, deixa o carrinho aqui, ó Aí o carrinho Coloca uma rodinha nele qualquer aqui, ó E deixar o Edu brincar com ele, ó. O Edu gosta de brincar Isso aqui é legal pro menino brincar e vem um, um par de roda aqui tá valendo será que um, um outro por aqui não depois eu olho na caixa ali vai que soltou ali tem outro não sei Tira o papel aqui então tá aqui galera é esses carros aqui você pode comprar para tirar as rodas esse aqui é um camaro olha aqui observa que é um camaro tá vendo é é um carro que simula um camaro né lembra um camaro esse aqui eu até acho bonito tem um eu tenho um aqui eu guardei ele não desmanchei ele não e olha que legal esse essa pintura no lado ali é tipo um lobo cara poxa bom legal essa... podia ser um adesivo né que eu ia arrancar e colocar no Hot Wheels ia colocar num Camaro Hot Wheels mas não é um adesivo é uma pintura esse carro aqui é todo de lata né deixa eu aqui ó confere aí galera tá vendo como é que ele é ó então você pode comprar né é dessa marca aqui ó você pode comprar para tirar as rodas deixa eu abrir ele aqui também vou mostrar ele aqui de perto para vocês Aqui, ó. Olha que legal. É um camaro. Tá vendo? Deixa eu ver se foca. E tem uns pneuzinhos de borracha. Os pneuzinhos. Olha, tem tem a marcação no pneu. Olha aqui que legal. Tá vendo? Olha aí o pneu. É legal o pneu, cara. Não é ruim não. Aí a gente pode tirar, né? E colocar nos outros carros. Olha ele aqui, se não lembra. É um é como se fosse um camaro de arrancada, né? Esse aqui até que eu gosto dele, até que eu achei ele bonitinho de todos eu achei bonitinho mas é, é de lata né muito muito simples reflexão é para menino brincar né Pra menino brincar galera esse vídeo ficou muito grande mas eu espero que vocês tenham gostado as novidades que chegou aqui hoje na verdade esse aqui é o mais novo assim dos Hot Wheels que lançou aí recentemente a gente conseguiu aqui tá aqui ó show de bola hein Galera, se gostou do vídeo, já sabe, deixa aquele like, que o like ajuda bastante o nosso canal a crescer cada vez mais junto com vocês. Se for novo aqui no canal, tiver passando aqui por acaso, inscreva-se, venha fazer parte aí do nosso canal. E é isso aí, galera. Um forte abraço. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Galera, eu sei que o vídeo ficou muito grande, mas vamos trazer aqui um bônus. Já vamos abrir o Monster Truck, justamente por quê? Porque os outros estavam ali atrás para dar boas vindas ao novato, né? O Monster Truck da Polícia. E eu quero tirar também o carrinho que está aqui dentro, esse carrinho de plástico que vem, para mim dar para o Edu, porque o Edu já tem bastante carrinhos desses. Esses carrinhos amassados que vem aqui dentro Então eu vou abrir aqui junto com vocês Aproveitando é, O vídeo e trazendo aquele bônus O vídeo ficou um pouco grande mesmo Mas não tem problema não Então tá aqui ó Tirar a máquina aqui Deixa eu Colocar ela aqui A gente tem aqui mais um carrinho amassado né? O Edu tem bastante carrinho desse Acho que já tem uns 15 já ó, Desses carrinhos, se não me falha a memória Tá bom? Os carrinhos todos amarrotado Dessa vez veio a, a van, né? É tipo uma van, uma perua, né? Tipo uma perua toda amarrotada. Olha. Tá espalhado os carrinhos do Edu aqui. Eu acho que tem uns aqui em cima do sofá. Olha aqui. Tem bastante já. Tá vendo? Esse aqui é tipo um carro sedã, né? Como se fosse um um sedã, olha, todo amassado. É até legalzinho esse carro aqui, ó. Até legal. Bacana. O Edu tem bastante aqui já, ó. Deixa eu, deixa eu redar aqui. para mostrar para vocês aí. Aí, ó. O Edu tem um bocado. Tem mais. Tá perdido por aí. Vou mostrar aqui o Monster Truck, o novato. Nossa, olha que legal. Olha essa escrita do lado. Como que ficou bacana. Nossa, muito bonito. Olha, vamos dar uma conferida aqui no capu. Olha o escudo aqui da polícia, né? Eu acho que é isso, né? Nossa, muito bacana, olha. Show. Eu confesso que ele, se ele tivesse com as rodas pretas, né? Eu acho que ia ficar bem legal. Olha essas rodas aqui, ó. Olha como que ia ficar legal, hein? Se eu achasse é, a ferramenta, né? Pra desparafusar. O Edu tem um desse. Eu ia ver se eu trocava com o Edu as rodas. Tudo bom? Colocava aqui. O Edu acho que iria trocar porque ele não liga muito para isso, né? Criança não esquenta muito a cabeça com esse negócio de roda. De cor, né? Acho que essa roda aqui pretinha aqui, ó. Com esse detalhe branco, ia ficar legal. Ia combinar com ele. Mas tá valendo, olha. Muito bonito, olha. Show, galera. Show de bola. Mais um Monster truque. Agora esse aqui é pra botar respeito nos outros, né? Se os outros aprontar aqui, esse aqui vai botar respeito, olha. Muito bacana mesmo. Tá aqui, ó. Eu guardo esse negócio aqui. Com o nome do carro. Chique. A gente coloca assim pode fazer uma exposição né e colocar o carro ali perto e é isso aí galera ó oh, já sabem galera não esquecem galera não esquecem aquele bônus fui